A bala já vem, viu? Tem dois lá, tem dois lá. Ele tá na palha de carnaúba, tá na palha de carnaúba, reto no palho, isso aí, ó. Não dá pra avançar não. Lá na palha de carnaúba, até na palha de carnaúba. Calma aí. Restinho na carnaúba lá, ó. Tomou o tapo lá no respaldo. Vai, vai. Eu vou lá buscar outro. Valeu! Vai lá não. Estão mirando em ti lá. Fica aí, Vinícius. Atira por cima, vai descer meio quente, vai por cima. Deixa aí e volte.
Vem ligeiro. Não tem ninguém atirando não, pô. Pegou. Falta só mais um, hein? Junta com os outros lá. Cadê os outros? Cadê? Cadê os outros? Vai cobertura aí, quem? Vou buscar o outro. Passa aí, maluco. Tô com os três aqui, ó. Tô. Tô com os três, olha. Bora, bora. Vem cobertura, Souza. Tem dois Souza. ali, ó. Tira os dali do morro pra ele poder ir. Tô com os três, ó. Ah, você por trás. Aí, ó. Tô, pô. Bora. Calma. Vai. Calma, agora não. Olha aí, nossa, grava, tá gravando. Tá da moita lá. Não tá da moita lá. Deixa eu não tipo, tá da moita. Ele atira e ainda volta, tá vendo lá? Olha lá, embaixo. Olha lá pra aquela parte também. Tá onde? Mas não pode ficar nesse palete aí não, pô, onde acender a bomba, ó. É lá atrás, não é nesse palete aí não, né? O menino tá lá, matando lá, o antes tá lá, ó, viu? Ô!
Avança na esquerda, avança na esquerda. Filho da égua, nas minhas costas. Vai, vai. Aí é. Olha, pô, estão tudo correndo pra lá, olha. Vai, vai, vai. Lá atrás da moita lá, ó. De preto, ó. Deixa chegar perto. Deixa chegar perto. Deita, Souza. Tô ligado. Pronto, só tem um cavalo. Pera aí. Olha lá, tá avançando. Vou pra trás do pneu, vou pra trás do pneu. Vou pra trás do pneu.